Fala aí, família, tudo bom? NC750X ou VS650? Foi um inscrito que me perguntou num vídeo que eu fiz da Vestron, Versys e a NC. Eu peço desculpas a esse inscrito, não me recordo agora o nome, mas eu achei interessante a dúvida em específico dele dessas duas motos, porque elas estão com preços equivalentes. A versão mais simples, a standard, né, da VS650, a versão que não tem as malas laterais, que não tem tomada 12 volts, né. A Tourer é que tem esses acessórios completos, né, farol de neblina, farol de milha, faróis auxiliares, protetor de motor, malas laterais e o baú, e tomada 12 volts. No caso, a NC750X, ela não tem nenhum desses opcionais. Não existe uma versão com esses opcionais aqui no Brasil. E aí eu estou falando, pessoal, da NC750 vendida aqui no Brasil. Eu não estou falando da versão nova, atualizada, que foi lançada na Europa. Não estou falando dessa. Essa versão ainda não veio para o Brasil. Não tem data para a chegada dela. Então não adianta eu criar um cenário com essa moto aqui, sendo que a gente não sabe nem quando ela vem e ela deve demorar um pouco para chegar aqui no Brasil. Eu estou falando daqui, da vendida aqui, que é muito boa, excelente por sinal. Vamos criar dois cenários. O cenário de viagens esporádicas é um cenário mais comum, né, pra gente, pessoas comuns. Viagens esporádicas e maior uso urbano. Nesse caso, eu sugiro a NC750X. Eu vou falar de valor de manutenção, não de valor de aquisição, ok? Os valores de aquisição são muito próximos dessas duas motocicletas. Então, por isso que eu eu achei pertinente, não estou questionando o valor de aquisição de ambas. É muito próximo, a diferença é muito pequena, a Kawasaki sendo um pouco mais cara. E, por favor, não se iludam com aquele valor sugerido no site. A NC750, o valor sugerido no site é bem mais baixo. Quando você vai para uma concessionária, tem concessionária vendendo até 41, 42 mil reais. Absurdo. Mas, em média, uma NC750X você acha em 40 mil numa concessionária, que já é um absurdo também. A moto, há poucos meses atrás, era vendida a 36 na concessionária. Deixa eu levantar aqui o corta-pipa, esqueci. E obrigado aí a todos os inscritos que ficam dizendo: tio Chico, levanta o corta-pipa. Beijão, pessoal, obrigado. Obrigado pela preocupação e pela chamada aí. Então, esse cenário do usuário que faz viagens esporádicas e usa mais no meio urbano, lembrando que são dois trambolhos, né? São duas motos grandes. Dá pra rodar na cidade? Dá. Tranquilo. Eu já fiquei uma semana com a NC750. Usei no engarrafamento, fui fazer show. Queria mandar um beijo pro meu amigo Luciano Brandão. Beijo, Lu, obrigado. E ele deixou a moto uma semana comigo e deu pra me apaixonar e entender muito a NC750X. E é uma moto grande, é uma moto parruda, elas têm o mesmo porte. Digo ainda que vou manter o que eu digo, tanto a NC750X quanto a Versys e a Vestron 650 tem o mesmo porte. São motos grandes, motos que vocês colocam um acessório, muito ferro para passear, protetores, né, farol de milha, enfim, dá para levar muita coisa, baú, mala lateral. São motos robustas. Aí, no caso de você fazer viagem esporádica e ficar mais na cidade, a NC750X é mais interessante. Bem mais interessante. Ainda tem um relato de usuários dessa moto que dizem que na rodovia ela ainda é mais impressionante, porque ela ainda economiza mais. Eu tava falando com meu irmão Rodolfo Coelho, beijo, Rodolfo, e ele dizendo que um amigo fez um consumo incrível fazendo a viagem de mais de 1000 quilômetros. Eu não vou falar aqui em valores,
Mas ele fez um, teve um consumo excepcional, muito baixo. Aí, Atuzinho, do jeito que você gosta, ó. Essa Harley aí, ó, essa Sportster. É do jeito que você gosta, Arthurzinho. Aí, o Arthur tá buscando uma dessa aí. É exatamente esse mesmo ano, acho que é 2011 ou 12. Beijo, Arthur Loureiro. Arthurzinho, meu irmão, meu amigo. Então, pessoal, eu acho a... Daí é minha opinião, tá, gente? Tudo isso aqui é minha opinião. Quem não concordar, por favor, deixa aí o comentário. Eu quero que vocês debatam. Vamos abrir o debate aqui. Eu quero saber se vocês concordam ou não. Deixa a opinião de vocês. Então a NC750X, para uso misto, né, mais urbano do que viagem, é bem mais interessante. E até mesmo em viagens. Agora, o ponto negativo da NC750 em viagem é aquele tanque embaixo do banco parecendo a Pop 100, cara. É meio complicado, porque você coloca, às vezes, no, na parte do carona. Isso quem viaja sem carona. Você coloca algumas bagagens, né? Geralmente a gente que viaja sozinho coloca a bagagem no banco do garupa. E aí toda vez você tem que desmontar no NC750, porque exatamente a parte do bocal do tanque fica lá atrás. Eu acho meio incômodo e um local bizarro. Acho que a Honda deveria achar uma outra solução, que você não tivesse que tirar a mala ou levantar o banco. De resto, falta um controle de tração na NC750, mas ela na rodovia é muito boa, na cidade melhor ainda. Já a Versys é para quem viaja mais. Também tem casos que eu indico a Versys para pessoas que viajam mais. Já tem uma moto de uso urbano, já tem uma moto para ficar em casa, para rodar, né? Para ficar em casa, para ficar na cidade, para rodar. E tem uma moto para viajar, para rodovia. Então, para essas pessoas que rodam mais na cidade com uma moto de baixa cilindrada e tem uma moto de maior cilindrada para viagem, exclusivamente para viagem, aí sim a VS650 é bem interessante. É mais confortável, é uma moto também muito robusta, tem um motor mais forte do que o... aí eu falo em cavalaria, tá? Mais forte do que a NC750X. É uma moto muito, muito interessante para quem faz viagens. Para o meio urbano, eu não acho interessante. Ela esquenta pra caramba, ela não tem um consumo bom. Ah, tio Chico, mas pô, não é melhor então pegar uma moto com um consumo melhor para viagem também? Às vezes não. Nem sempre essa matemática, ela funciona, sabe? Nem sempre. Nem sempre. Às vezes é melhor você ter uma moto que consome mais, mas que tem uma performance melhor para rodovia, porque você vai ter, além de mais segurança nas ultrapassagens, você vai ter mais potência. E é o caso da VS650. Ok? Tá certo? Então, para quem faz viagens esporádicas e tem o maior uso urbano, recomendo a NC750X. Para pessoas que têm aí propósito em viagem, já tem uma outra moto ou usa carro na cidade e só quer uma moto para viajar, VS650. Tá certo? Um beijo para todos vocês. Deixa aí o comentário, quero saber o que vocês pensam. Quero saber o que vocês acham disso tudo. Tá bom? E vou pedir para vocês, deixa aí o joinha, galera. Ajuda pra caramba o joinha. Ajuda muito. E outra coisa, peço que vocês verifiquem a inscrição de vocês. Infelizmente, o YouTube ele tem tirado a inscrição de alguns. Se você não é inscrito, se inscreve, considera se inscrever. E aí eu peço, quando vocês verificarem a inscrição, aproveita para ativar o sininho, porque isso ajuda muito na relevância do canal. Desgraçado robô do YouTube, ele só entende que o canal é relevante para você quando você ativa o sininho, tá bom? E por último, não menos importante, salve a Laurinha. Vamos ajudar o nosso bebê? Laurinha precisa da nossa ajuda. Então vai lá, doa qualquer valor, www.salvelaurinha.com.br. Doa qualquer valor, tá? E a Laurinha precisa da gente, tá? Um beijo, é um bebezinho de um ano que tem AME, que é atrofia muscular espinhal. E ela, a gente tá nessa campanha aí pra alcançar 12 milhões de reais pra poder comprar o medicamento que ela precisa, que é o Zolgensma, que vai salvar a vida dela. Tá certo? Um beijo e até amanhã, valeu!